Salut à tous et à toutes, et ça y est, bienvenue. Me deu um tilt aqui, eu não sabia se tinha começado, mas a gente começou a nossa quinta aula de aquecimento para o nosso evento, para você ativar o seu francês. No evento que começa na segunda-feira, você vai ter o passo a passo para falar francês com confiança e com naturalidade. E a cada aula dessa semana, a gente está dando um passo mais nessa preparação para você chegar no evento com a mentalidade ajustada para aproveitar ao máximo do evento, já com algum conhecimento de língua francesa e sabendo o que fazer para ativar o seu francês, que é claro que eu vou te mostrar com muito mais detalhes ao longo do evento mesmo. Mas vamos lá, nossa aula de hoje, 10 ações para estar pronto, pronta para ativar o seu francês. São coisas simples que você vai conseguir aplicar e juntando com as aulas anteriores, se você não assistiu, estão gravadas e disponíveis, você vai tirar um proveito ainda maior. Vamos lá, bienvenue! Hoje é dia de ir bem direto ao ponto. Ao longo dessa semana de aquecimento, você já percebeu a importância de realmente trazer o francês para a sua vida. Não adianta só de vez em quando, esporadicamente, ter contato com o francês. E que isso não significa estudar de uma forma tradicional. Ou seja, trazer o francês para a sua vida não significa parar a sua vida para estudar francês, mas é trazer o francês para a sua vida, dentro da sua vida mesmo. Quais são, então, essas 10 coisas que você deve fazer para chegar na aula 1 do nosso evento 100% pronta ou pronto. Então vamos nessa! Se você não sabe ainda, eu sou Elisa Tuchon Fingerman. A cada aula eu conto algum detalhe a mais sobre mim e hoje eu vou falar que eu adoro usar esses lenços, sei lá por quê, mas acabou virando minha marca registrada e esses lenços em francês se chamam écharpe. Écharpe, tá bom? Bora! Então, como você sabe, a gente está trabalhando mentalidade, conhecimento, prática e ação. A aula de hoje vai te fazer você entrar em ação. E o nosso mantra de hoje: cada coisa conta, por menor que pareça. Chaque petite chose compte, pour le plus petit qu'elle soit. É muito louco, porque às vezes a gente olha para uma coisa e pensa assim: ah, isso aí não vai me fazer falar francês. Só que aquela coisa, aquela mínima coisa que você faz e repete com constância, é muito mais eficiente do que você parar um tempão da sua vida para estudar francês de forma tradicional. Afinal, se você está acompanhando as nossas aulas desse aquecimento, você já sabe que é o único caminho para você realmente falar francês com confiança e com naturalidade em um tempo curto, como 6 meses, às vezes até menos, é a ativação do francês. Não adianta você decorar todos os verbos, aliás, nem tem como decorar todos os verbos da língua francesa em todas as conjugações. Isso não vai fazer você falar francês se você não ativar o seu francês. Bom, e esse método de ativação, eu vou te mostrar o passo a passo dele a partir de segunda-feira. Quais são as ações que te deixam passivo versus quais são as ações que te deixam ativo no idioma, que fazem você realmente entrar em ativação do idioma? Você tem que lembrar que essas ações precisam contemplar as 4 competências: ler, ouvir, falar, escrever. Você vai me ouvir falar disso à beça. Mas te deixam passivos. Estudar por temas gramaticais. Tem gente que, na hora de organizar os estudos, separa lá todos os temas gramaticais que tem que ter acesso. E aí vai estudando por temas gramaticais. O que que você deveria fazer para te colocar em ação? Tadã! Você deveria trocar isso por focar em situações de comunicação. A partir dessas situações de comunicação, você vai descobrir temas gramaticais. Não é que você nunca vai ter acesso à gramática, não é que nunca você vai entender como é que se organiza a língua, mas esse não deve ser o ponto de partida. Por outro lado, estudar por listas de palavras soltas também vai fazer você ficar muito passivo ou passiva. Você precisa trocar isso por descobrir vocabulário em contexto. E é claro, usar as palavras. A gente viu isso na aula de ontem, que ficou gravada, dá para você assistir. Então, o que você nunca deve fazer? A gente já viu. Deixar para quando você tiver tempo, porque você nunca vai ter tempo. É, ficar sempre achando que, ai, o dia que eu estiver aposentada, o dia que eu parar de trabalhar mais cedo, aí eu vou fazer o francês. Porque aí, claramente, você não está dando prioridade para o seu francês. Mas, ainda assim, você não precisa ter muito tempo disponível. Quais são, então, essas 10 ações? Vamos lá? Falei que hoje é direto ao ponto, hein? Primeiro, organizar a sua rotina da semana que vem. Hoje já é sexta-feira, você tem aí o final de semana para organizar a sua rotina. Você sabe que as aulas da semana que vem, elas vão ser disponíveis segunda, quarta e quinta, e elas têm um horário que está lá no grupo de WhatsApp certinho.
Então, para você aproveitar ao máximo das nossas aulas, já coloca na agenda o horário da aula. Que horas você vai assistir? Por quê? Se você não fizer isso, vai acontecer um monte de coisa. Você tem filho, o filho vai precisar da sua atenção na hora, o marido vai pedir não sei o quê, você vai começar a fazer o jantar, aí vai atrasar. Sei lá, vão acontecer coisas. A vida é assim. Eu sempre falo para os meus ativadores, meus alunos, né? A vida acontece e ela vai continuar acontecendo. A gente que tem que definir, olha, isso aqui é prioridade para mim, então eu organizar a sua rotina. Por outro lado, você precisa se preparar também para você realmente lembrar daquele conteúdo. Então, te sugiro, ter um caderno de anotação, já deixa separado qual é o caderno, onde que você vai anotar, porque senão você vai começar a anotar em um pedacinho de papel aqui, um pedacinho ali, ou não vai nem anotar, e isso vai fazer com que, em geral, você esqueça mais rapidamente daquele conteúdo. E vai ter tanta coisa. A gente vai descobrir os atalhos da língua francesa já na primeira aula, que são os atalhos que fazem com que você passe mais rapidamente do português para o francês, sem precisar passar anos para começar a falar francês. Já dei o spoiler de hoje, então já fica ligado, você precisa do caderno, tá? Preparar um espaço de estudos. Isso aqui é um ponto muito importante. Às vezes, a gente não tem a oportunidade de ter um espaço dedicado aos estudos. E aí, o que acontece? Enquanto você está lá se concentrando no seu francês, né? Dedicando a ativação do seu francês, vai estar o seu irmão assistindo televisão, a sua esposa com, sei lá, música alta. E isso acaba dispersando a gente. Então, se você não tiver a oportunidade de ter um espaço seu, se você tiver essa oportunidade, melhor ainda, você já organiza lá o seu espaço, o seu escritório, o seu quarto, onde que você vai fazer, de preferência não deitado, deitada, porque você acaba não conseguindo prestar tanta atenção, né? A gente fica numa posição bem passiva quando a gente está deitado, então, se possível, faça sentado. Mas já avisa também, peraí, isso aqui já ia ser a próxima, deixa eu só falar, às vezes a gente não tem a oportunidade de ter um espaço próprio. Mas você pode usar fones de ouvido para você se excluir um pouquinho do ambiente, sabe? Se você conseguir ter um espaço, tenha um espaço. Se você não conseguir ter um espaço seu, preveja já a aula, usar fone de ouvido, assista a aula pelo computador, que vai ser um resultado muito melhor, afinal você vai conseguir enxergar melhor até o material, tá? Se não tiver outra opção, não tem problema, pode assistir pelo celular. Mas se você conseguir assistir pelo computador, pela televisão, é melhor porque a sua concentração vai ser maior. Avise a família, estava me antecipando nesse ponto. Avise a família e os seus amigos. Então, se você mora com outras pessoas, ou se em geral você fala muito com outras pessoas nesses horários que você determinou que você vai assistir às aulas, é importante que você avise essas pessoas. E ó, já aviso. Pode ser que essas pessoas não entendam o seu sonho, o seu objetivo, não concordem, sejam pessoas que não estão trabalhando a mentalidade como você está ao longo dessa semana. Então, elas vão falar: ah, impossível, não sei o quê. Só que a experiência é sua. Então você fala, tudo bem, mas eu quero experimentar. Eu vou experimentar, vou ver no que dá, tá bom? Porque assim, e mostra também para essas pessoas a importância para você. Não, mas eu quero muito falar francês. Não, não peça, uma frase que eu vi num lugar que achei tão legal. Não peça licença para o seu marido, para sua esposa, para sua mãe, para seu pai, para seu irmão, enfim, para quem quer que seja. Avise que aquilo é importante para você. Então, ao invés de você falar, ah, eu queria assistir uma aula, o que que você acha? Você fala, eu vou assistir uma aula porque é muito importante para mim. Então, nesses dias, nesses horários, eu vou estar ocupada. Será que você pode cuidar do jantar das crianças? Será que você pode fazer tal coisa? Lembrando, se você conseguir se distanciar das pessoas, vai ser melhor para sua concentração. Se você não conseguir fazer esse combinado, já ajuda demais, porque na hora da aula, você vai poder lembrar a pessoa. Lembra que a gente combinou que eu ia assistir uma aula nesse horário? Eu só preciso desse tempinho. E aí isso vai fazer muita diferença. Colocar o despertador para não perder o início da aula. Gente, se a aula for ao vivo, quando ela, a aula é ao vivo, ela acontece às 8 horas da noite, horário de Brasília. Então, coloca o despertador uns minutinhos antes. Já liga o computador antes. Por quê? Porque a tendência é que se você perde os primeiros minutos, você demora mais para se conectar. Então vem comigo, lembra aquela história de que é mais fácil a gente manter um corpo em movimento do que tirá-lo da inércia? Você já saiu da inércia, está aqui acompanhando todos os aquecimentos. Então, chegou a hora da gente manter esse corpo em movimento. Já coloca o seu despertador e vamos embora. 10 ações ainda, né? Na verdade, mais 5. Assistir às aulas do aquecimento. Se você não assistiu alguma das aulas do aquecimento, todas vão ficar disponíveis. Amanhã e domingo também temos aula. Todos os dias anotar algo novo que você descobriu em francês. Sabe o seu caderno? Deixa lá uma página.
Novidades, descobertas. Você pode até escrever em francês, deixa eu escrever aqui para você. Descobertas, eu gostei dessa. Eu acho que eu escreveria isso no meu caderno. Découverta. Tá? Isso aqui é descobertas. Então, quais são as descobertas que você fez em francês? Escreve lá, deixa uma página livre para todo dia você anotar alguma coisa que você descobriu, alguma sacada legal que você teve, porque isso vai fazendo uma lista de coisas que você às vezes poderia esquecer rapidamente ou nem perceberia que aquilo foi importante para você naquele momento. E o fato de você escrever, de você ter um lugar, faz com que você tenha onde voltar para perceber, para contar para as pessoas, etc. Todo dia eu te convido a incluir algo novo em francês na sua rotina. Uma música, uma série, algo que você vai ler, uma palavra nova, um hábito, uma receita. Tenta fazer essa brincadeira com você. Será que eu posso incluir uma coisa nova cada dia em francês? Mudar o celular para o francês? Qual é a brincadeira? Qual é o desafio que você se lança? Depois, criar o hábito de ter essa perguntinha chave aqui, ó. Como será que se fala blá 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 em francês? Essa pergunta, ela deveria estar dentro da sua cabeça e junto com a última coisa aqui que eu tenho para te apresentar, que é construir o hábito da autonomia em francês. O que que seriam esses dois pontos? Digamos que você não está fazendo nada. Você está aqui, ó, vi uma caneta na minha mão. Aí você pensa assim, nossa, como será que fala caneta em francês? Aí você está construindo o hábito da autonomia. Ao invés de você parar na pergunta e pensar, vou perguntar para Elisa, por exemplo. É, vale a pena você construir a sua autonomia, porque hoje em dia com a internet a gente tem muitos recursos. Então, você vai escrever lá no, na internet, no Google, ou no ChatGPT, ou onde mais? Nos dicionários de língua francesa. Eu gosto muito, para quem já gosta de me perguntar isso, para mim, os melhores dicionários são o Lingui e o Reverso. São dois dicionários que eu gosto, tá? Pois aqui o Lingui maior. Mas pode ser qualquer um dos dois. Você pode colocar lá como falar caneta em francês, como falar xícara em francês. Você vai brincando disso e olha quantas coisas para você adicionar na sua lista de descobertas. E o fato de você não esperar um professor vir te falar como é que se fala, começa a construir esse hábito da autonomia, porque quem ativa o seu francês constrói a sua autonomia. É claro que vai ser necessário você ter com quem falar, você ter para quem fazer perguntas. Mas isso não pode ser algo que não que, é, que te impeça de todo e qualquer movimento. Você percebe a diferença? Então, lembrando, a gente está aqui, ficou eternamente aula 2, gente. Elisa está parecendo uma piada aqui. Essa foi nossa quinta aula do evento, mas ainda não terminou. Lembra que a gente sempre descobre coisas em francês. A gente está trazendo o francês para a sua vida, para você aproveitar o máximo do evento, onde eu vou te mostrar o passo a passo para você ativar o seu francês. Na aula de segunda-feira, eu já te contei hoje. A gente vai descobrir quais são os principais atalhos para você passar do português para o francês. Na segunda aula, será que eu conto? Não vou contar. Vou deixar para contar amanhã, se você assistir a aula de amanhã. Na segunda e na terceira, eu vou contar amanhã e depois de amanhã. É, aí vai ser importante, claro, você colocar em prática aquilo que a gente vê no evento, para assim construir a sua vida nova, graças ao francês. Mas a gente sempre termina com francês, então. Vá bem. Aqui eu quero te mostrar, eu vou ler algumas frases que eu vou fazer a tradução aqui com você, mas é uma oportunidade de você ouvir francês, de você repetir comigo. Você vai poder pausar esse vídeo, voltar quantas vezes você quiser. Inclusive, acredito que a aula de hoje vai ficar talvez um pouquinho mais curta do que as outras, mas para te dar a oportunidade realmente de rever toda a aula, mas esse pedaço principalmente para ir repetindo comigo. São frases novas para você anotar também já no seu caderno e já poder usar essas frases em situações diferentes. Então, quais são os 10 mandamentos do francês? J'écoute le français tous les jours. Deixa eu só diminuir porque ficou a xícara aqui na frente. J'écoute le français tous les jours. J'écoute. Eu escuto francês todos os dias. J'écoute le français tous les jours. J'écris des petits mots et phrases en français. J'écris des petits mots et phrases en français. Eu escrevo pequenas palavras. Frases em francês. J'écris des petits mots et phrases en français. Je répète des mots et phrases en français tous les jours.
Je répète des mots et phrases en français tous les jours. Eu repito palavras e frases em francês todos os dias. Je lis ce que j'ai écrit en français tous les jours. Je lis ce que j'ai écrit. Acabei de ver um errinho meu aqui. Écrit é assim, tá? Deixa eu deixar escrito aqui para você. Je lis ce que j'ai écrit en français tous les jours. Eu leio aquilo que eu escrevi em francês todos os dias. Acabei de fazer, né? Eu reli e vi o S lá, que é um T. Então, je lis ce que j'ai écrit en français tous les jours. Todos os dias, tous les jours. Você está vendo que essa expressão tous les jours está se repetindo. Tous les jours, je découvre une chanson en français. Tous les jours, je découvre une chanson en français. Todos os dias eu descubro uma música em francês. Tous les jours, je découvre une publication d'Elisa sur Instagram. Todos os dias eu descubro uma publicação da Elisa no Instagram. Tous les jours, je découvre une publication d'Elisa sur Instagram. Sept. Não sabia se eu falava francês ou português. Tous les jours, je révise activement ce que j'ai appris. Tous les jours, je révise activement ce que j'ai appris. Todos os dias, eu faço uma revisão ativa, eu reviso ativamente o que eu aprendi. Tous les jours, je raconte à quelqu'un ce que j'ai appris en français. Tous les jours, je raconte à quelqu'un ce que j'ai appris en français. Todos os dias, eu conto para alguém aquilo que eu aprendi em francês. Tous les jours, je célèbre, deixa eu pôr maior aqui. Tous les jours, je célèbre une conquête que j'ai eue en français. Tous les jours, je célèbre une conquête que j'ai eue en français. Todos os dias eu célèbre uma conquista que eu tive em francês. Tous les jours, je célèbre une conquête que j'ai eue en français. 10. Tous les jours, je décide une chose que je veux découvrir en français le lendemain. Eu adoro essa palavra, lendemain, que significa no dia seguinte. Tous les jours, todos os dias, je décide une chose, eu decido uma coisa que je veux découvrir en français, que eu quero descobrir em francês le lendemain, no dia seguinte. Então, todos os dias, se você fizer esses 10 mandamentos aqui, você pode assistir várias vezes, deixa eu... Espero que você tenha tirado um print aqui, agora tira o print do começo. Se você fizer essas 10 coisas todos os dias, você vai sair voando no francês. Mas é claro que você precisa saber ativar o seu francês e o passo a passo para isso eu vou te mostrar no nosso evento. O link está aqui abaixo na descrição deste vídeo. Se você ainda não se inscreveu, você ainda consegue se inscrever gratuitamente. Não perca a oportunidade. E se você já se inscreveu, aproveita e já se inscreve aqui no meu canal, ativa as notificações para você ativar o seu francês. Um gros bisou, a gente se vê na aula de amanhã. Bisou, tchau, tchau!